Tamo junto. Tamo junto. Quer pegar pra colocar? Vem com o Cristiano. Olha lá. O bagre. Michole. Ó, é bom. Tá brigando, tá brigando. É grande, hein? Quanto monstro. Ó. Eita! Que gigante. Que grande. Pai, olha, 3 quilos, 3 quilos. Olha lá. Só monstro. Ih, rapaz, o Tony tá irreconhecível. O mais ruim. Pensa no cara ruim. Tá pegando peixe. Saiu, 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 saiu. Não saiu, não. Bora, porra. Bora, Carlinhos. Tem peixe pra caramba, Carlinhos. Ó. Outro bagre, outro bagre, outro bagre. Caramba, quase, quase. Saiu, vai, o Rui pegou, galera. Ó, tem muito. Bora, Tony. Cadê você? Não, essa lula, essa aí ele pegou. A lula que tu deu já acabou. Lula ruim, não peguei nenhum peixe. Por isso que eu não peguei nenhum peixe até agora. Agora eu descobri. A mãe de Iná fez a macumba e me deu a lula. É, mano. Caraca, mano. Aí, só monstro, meu irmão. Quer pegar peixe? Vem, Cristiano. Só gigante, só monstro. 3,8 kg essa aí, ó. Quer passar agora? Não tem. Aí, levanta. Perde. Não perdeu. Que sorte, hein? É, meu. É só monstro. Quer dormir? Vem pescar com o Cristiano. Aqui, ó. É, mano. Aí, ó. Dormir. O cara pesca dormindo, acordado. Olha lá. Até tio Bob pega peixe, tem muito. Aí é grande, hein? Trabalha o peixe, Bob. Aí é grande. Nossa. Deve ter uns 3 quilos. Fora batata. Não, olha só. Olha, é grande mesmo. Ih, rapaz. Descruza o dedo, Alexandre. Aí, só monstro, só monstro. É, mano. Enquanto isso, no outro lado da cidade. É, o negócio tá brabo, bosta. Tá brabo. Ih, rapaz, ó. Ih, rapaz. Bem feito. Volta. Bem feito. Volta. Ó. É, pegaram o mesmo peixe. Não. Esse peixe tá. Ih. Estão cruzando vocês dois, hein? Ó. Cara, descruza. Calma aí, levanta o peixe. Vocês vão cortar de uma linha do outro. Calma aí, o contrário. Deixa. Calma aí. Aí, tá aqui, ó. Tá aqui o peixe. Ó, Bob, matador. Meu sonho é pegar um peixe desse. Tan. Ó. É isso. Toda hora. Quer ser enganado? Vem queixando. Ó, monstro. Só peixe tem de quilo.
É, hoje é sexta-feira, dia 5. É, meu irmão, pra tu ver, olha lá. A caixa tá tudo cheia, meu. Tudo cheia, cheia de espaço vazio, meu. Tá tudo cheia. Aí, ó. Xan trabalhando peixe, ó. Meu, pescada. Ih, rapaz. Cuidado aí. Dá a linha aí, dá a linha, dá a linha aí. Dá a linha aí. Solta um pouquinho aí. É a sua linha aí que tá aí. Calma aí. Tem que pegar no, pega no peixe, pega no peixe. Calma aí, não puxa não, puxa não. Tá aqui. É um monstro. Cara, pega até dormindo, meu. Água de amarelo, o peixe vai comer grosso meio-dia. Então, vai agora, meu. Ó, só monstro. Quer ser enganado? Vem, puxando. Aí, ó. Ele comeu, hein? Do peixe agarrado aqui também. Tira. Aliás, enquanto isso, no outro lado da cidade. Ó, ó o monstro, ó o monstro. Aí, levanta. Cuidado pra não perder na borda do barco. Isso aí, tá torcendo por você. Ó, Estor, Natan mandou um abraço pra você, hein? Ele desejou boa pescaria pra você. Ele tá esperando a marca pescaria pra gente vir. Ó, Estor, aqui? Quer pegar a cocoroca? Vem, Cristiano. Aí, toda hora tem. Só cocoroca de... Ó lá. Ó, só monstro, só monstro. Ó. Ih, rapaz, curvina bonita, Bob. Aí. Ó, tem coroca, tem curvina. Tá fácil, tá fácil. Levanta o peixe. Isso. Boa. Aí, caraca! Isso que é troféu, meu irmão. Aí. Esse aí tu vai levar pra quem? Esse peixe é pro Antônio? Aí, Antônio! Antônio! Aí, teu peixe aí, tá garantido, hein? Aí. Aqui, aí, Antônio. Aí, Antônio, pra você, pra Antônio. Você, hein? Aí, bota até o zoom, ó. Tamo junto, cora... aí, ó. Aí, viu? Aí, ó. Que isso? Ih, até o comandante. Aí, que é a pescaria. Peixe solta. Até o Bob vai soltar a curvina agora. Ó, ele é grande, hein? É um monstro. Aí, ó, Estor. Estourou a linha? Que sorte, hein? Coloca aí, tá? Que isso? Quanto que é isso? Coloca. Bob, estourou a linha, Bob. Perdeu o peixe. Bota, bota isso na mão. Muito grande. Cara, minha vida como eu comeu. Eu tava grande pra caramba. Mas vai perder. Pode perder ainda também. Pode ir, ó. Ah. Aí. Aí, aí, joga em cima, o Washington, joga em cima da linha dele. Joga em cima da linha dele. Joga em cima da linha dele. Ali que tá o peixe, joga ali. E puxa com força. Deixa bater no fundo. Essa é pro Júlio? É pro Júlio? Essa é pro Júlio. Júlio, aí, tu já tem três, já tem duas separadas, agora mais uma que o comandante pegou aí. É, só monstro. Ó. Tem outra linha presa aqui, peraí. Ó, monstro. Pra você, Júlio. Cadê o peixe? Aí, Alexandre representando. Aí, acabando com as cocolocas daqui da Baía de Guanabara. Só monstro. Aí, só curvina de quilo. Levanta, levanta o monstro. Aí cada um pega o peixe que merece. Olha lá, olha lá. Que isso, riscadinho, rapaz. Isso é abadejo, abadejo quadrado. Isso é peixe bom, rapaz. Um camarão. Delícia. Júlio! Ô, Júlio! Tony tá mandando esse peixe pra você, Júlio. Aí, Júlio, pra você. Não é pro Júlio? É teu, hein? Aí, pode buscar na casa dele lá. Pode subir lá que ele vai te esperar lá no apartamento com um cafezinho e água. Aí, esse Júlio é brincadeira. Ô, Júlio!
Ó, você não vem, o peixe come, Júlio. Olha lá. Toda hora tem. Quer pegar com coroca? Vem. Oi! Que caralho, me corre em cima! Aí. Quem que pegou? Oh. E caiu, ó, peixe do Tony. Quer pegar com coroca? Pesca com o Tony. Olha lá, só monstro. Ô, vidinha mais ou menos. Quer ajuda aí? Ih, pegou minha linha. Vê se esse não tá agarrado no meu peixe. Isso é, acho que é meu, hein. Ó, meu, monstro. Ai, que toda hora, só monstro. Júlio, é tu. Vai, Júlio, já tem dois peixes e uma lula. Tem uns 2 quilos de lula te esperando lá na casa do Tony. Cadê o peixe? Perdeu? Ô, vidinha mais ou menos. Aí, só monstro. Aqui é seu peixe garantido. O seu dinheiro de volta. Só hoje, quando pega peixe. Quando não pega, seu dinheiro só no Mercado São Pedro. Peixe, olha lá, olha lá. Aí, toda hora. Aí, pro Júlio, pro Júlio. Aí, Júlio, pra você, hein. Tua, Júlio. Amigo. Caralho, tá vendo, hein.